apesar de previstas, esperadas e até desejadas pelo bem que traz, as chuvas de verão, quando precipitam com toda a sua força, arrastam e levam consigo tudo o que encontra à sua frente. No entanto, na maioria das vezes, o pior não é o que leva, mas o que deixa. Vários países, sejam de primeiro mundo ou não, autoridades gastam bilhões com os estragos que são deixados pelas tempestades. Em todo o mundo, anualmente 80% da população é afetada por inundações. Os países mais afetados são os menos desenvolvidos. As enchentes têm prejudicado mais de 20 milhões de pessoas em todo o mundo, gerando um custo de 96 bilhões de dólares por ano, de acordo com os dados da organização não-governamental World Resources Institute. Essa situação tende a piorar ainda mais com o passar dos anos. Segundo a organização, em 2030 serão 54 milhões de pessoas afetadas por essas catástrofes, o que terá um custo de meio trilhão de dólares. Em Cabo Verde, estima-se que as últimas tempestades que assolaram o país, principalmente em 2020, causaram um prejuízo público de 2,5 milhões de euros só na capital cabo-verdiana, a mais afetada. Isso além dos gastos privados que não são contabilizados. Apesar dos prejuízos e gastos com reparações do trabalho que precisa ser feito depois de uma tempestade e do esforço que se faz para recuperar pelo menos parte do que foi destruído e perdido, o que já é trágico, nada se compara à dor e o vazio que ficam quando o que se foi não tem preço e nem se pode recuperar. O único que não importa é aquele chama de água, não. Quando que é longa, é vizinho, que é filho ali, que é outro, único que não está mais longa, ele é fim de mão. Quase 2 anos já se passaram após a trágica morte da bebé de 7 meses, que foi arrancada dos braços da própria mãe pelas enxurradas. Um acontecimento que chocou o país e, por causa dessa tragédia, a mãe mudou de residência. Ela deixou esta casa em pensamento, mas a dor da perda não se curou com a mudança para um novo lar em um outro bairro. Que me lembra aquela coisa que eu tomo, lembro tudo. E se chuva, chuva, ainda lembro coisa que não está esquecendo nunca. Já em 2021, a força das águas foi mais aplacada e os estragos foram menores, mas ainda assim provocou a morte de mais uma criança, desta feita aqui na localidade de Jamaica, nesta casa, também na cidade da Praia. A casa que foi palco do trágico acontecimento em Jamaica foi abandonada. A vizinha, que mora logo ao lado e assistiu de perto o momento do desespero, recorda o quão angustiante foi a tentativa de salvar a criança.
Rosa duro, não tinha dado de longe, ninguém luma, estrondo, uma coisa, um rabuliço estranho, estrondo, então um corno, sube nas caras, quando tinha que rabuliço um corno, na força, sube nas caras, mas sube, não que luma fumo, com a carixa, fumo e a ficha, minha logo, não tinha de ser bom, aquela chapa, a carixa, tudo baixo. Então, mas tinha alguém lá, no meio de menino, outras crianças que estavam ali, a avó que estava dentro de casa, ainda que sei no momento, mas que a garbata, pior se eu consigo era com pela. Menino, mas menino ia estar abaixo de terra, com pedra, era que eu consegui. Para alguém bater uma, tudo alguém foi uma obra, aquela hora foi dura, pois só salva a criança, mas foi possível. Mas foi uma cena chocante que ele deu, porque tudo isso que eu lembro de crer. Ninguém tem de esperar, porque nós não podemos fazer algo, porque não pude fazer nada. Estima-se que nos últimos 50 anos, as tempestades causaram 577 mil mortes, seguidas de enchentes que tiraram 58,7 mil vidas, principalmente em países de clima tropical e subtropical, de acordo com a Organização Pan-Americana da Saúde. E quem sofre com as enxurradas, mas escapa com vida, muitas vezes fica com sequelas emocionais. Esta mãe, que há quase 2 anos escapou por pouco de ser levada pelas cheias, nos contou que o seu filho ainda entra em pânico quando chove e que precisou de atendimento psicológico. Quem é que tinha mais problema, principalmente crianças que estão se espantando no sono e que tem medo, mora no mínimo, tem medo. E sobre a hora que chuva e começa a ver um brufo, é um problema, mamãe, lembra tudo que é esse momento. Então, não tive alguma exceção e para acompanhamento psicólogo. Nas últimas chuvas de 2020, mais de 300 pessoas procuraram apoio psicológico só na cidade da Praia, através do Gabinete Social da Autarquia, de acordo com o psicólogo Nilson Mendes. Um acompanhamento necessário que permita a retoma gradual da normalidade. Entretanto, nada se compara à dor da perda humana, afirma o psicólogo. Quanto a nível e consequências psicológicas e emocionais ao mesmo tempo, surge não só crise de ansiedade, crise de pânico logo no momento, mas também a nível de posterior estresse pós-traumático. Tanto a nível desse tipo de estresse pode ser leve e também pode ser crónica, que é uma das coisas que as pessoas vivenciam praticamente todos os anos na época da chuva, independentemente da quantidade ou da condição que a pessoa está a vivenciar. A nível de consequência física, o impacto, dores, tanto físicos, são de momento, mas também pode ser crónico, porque muitas das vezes pequena dor de cabeça também leva a insônia, leva a enxaqueca, a dores musculares, ou seja, sintomas físicas, não é? Sobretudo a nível de cansaço corporal, e isso leva com que também pode ser longo. A dor de quem teve um ente querido perdido em catástrofes climáticas ou pela fúria das tempestades tropicais se confunde com a sensação de impotência de quem sofre, sente e se revolta, mas não consegue aceitar mesmo sabendo que na maioria das vezes não existem culpados. Recentemente no Paquistão, um dos países onde as pessoas estão mais expostas a inundações, mais de uma centena de vidas foram perdidas em apenas um mês, na sua maioria mulheres e crianças em razão das chuvas, e a população protesta contra o governo daquele país porque entende que as autoridades falharam nas medidas de prevenção e planeamento. Mas será mesmo que não podemos controlar o que acontece lá em cima? E se não, o que precisa ser feito para que vidas não sejam levadas aqui embaixo? Certamente, a prevenção é a melhor ação.